Pessoal, minha Alexa chegou. Ela não é muito grande, né? E ela tem um som muito bom, muito confortável. O grave dela é perfeito, é ótimo. O volume não é tão alto, não. Não achei muito alto, não. Mas é um volume muito bom. Sim, para você ouvir dentro de um cômodo, né? Não dá para ouvir muito alto, para ouvir tipo na casa toda, não. É só num cômodo que você tiver um volume considerável alto, no cômodo que a gente tiver. Muito bom, ela obedece os comandos, cria lista, faz bastante coisa. É uma Alexa original mesmo, da Amazon, né? Tem a Alexa, volume máximo. Ever since you rescued me, you gave my heart a song to sing.